Hoje, no dia 26, estou aqui preparando já para tomar o café da manhã, porque tem horário no hotel, né? É até às 10, então a gente já está descendo já em cima da hora. Mas hoje eu vou começar gravando... Vou gravar pouco hoje, não vou gravar muito. Tá? Estamos vindo pro elevador agora. E lá, acho que para umas 11 horas, meio-dia, a gente vai dar início ao nosso passeio. Chamei o elevador agora, tá vendo? Aí a gente vai começar a dar início ao nosso passeio. Mas é isso então. Eu... Daqui a pouco eu volto aí pra falar mais um pouquinho com vocês, tá? E não esqueça lá de dar seu link lá. E se inscrever no nosso canal, tá bom? Aqui em Curitiba tá muito bom, muito calor, mas mais fresco do que em São Paulo. Porque em São Paulo é, parece que abriram a porta do inferno. Mas tá bom então. É só isso por enquanto. Fica atento aí que tem mais um. Hora do café da manhã. Pra quem gosta de frutas. Quem gosta de frutas, cereais, bolos. É só isso por enquanto. Estamos no museu, só que chegamos aqui numa praça onde tem os cachorros fazendo exercícios, atividades físicas. Uma menininha. Um salsicha correndo atrás da bola. Sumiu já. Tô perdendo tudo quanto é cachorro, não tô achando mais cachorro nenhum. Tem um cachorro próximo a mim. Vamos sentar ali? Cachorro cheira na Solange. Esse vídeo vai ficar uma bagunça. Deixa eu cancelar ele e fazer outro, vai. Cachorro na sua atividade física. Um salsicha querendo jogar bola. Enxergando um atrevido. Os cachorros fazendo exercício. Ali tem um cachorro descansando, o salsicha brincando com a bola e vem correndo, largou a bola. Hora de beber água. Panorâmica, mostrando umas atividades, coisas que a gente jovem nem conheceu, nem conhecemos, sabe? Olha, estamos aonde mesmo? Estamos aonde mesmo? Corri para a torre. Essa é a torre. Como eu falei pra vocês, eu ia estar passando por dentro do negócio que vende vinho. Vinho de todas as marcas, de todos os jeitos. Muito. Isso é pra degustar mesmo, olha a adega. Quantas várias marcas de vinho. Arruma o Papai Noel.
Eu não entendi porque passou Natal, mas tem muitos Papai Noel aqui nesse lugar. Muitos. Vários tipos de vinho para dar de presente. Essa é a casa do vinho, de degustação de vinho. Eu não bebo, né, então? Panela especial para dois carreteiros, serve 3 pessoas. Essa panela dá para fazer comida para 3 pessoas só. Olha o tamanho dela. Em casa já não vai dar, porque o Henrique vale por 5. Quando eu fizer uma comida para a Andresa também não vai dar. Solange come muito também. Então, aquela panela não vai servir muito. Vamos ver por aqui a paisagem de fora. Olha, a Solange encontrando seus amigos, olha. Ela tá encontrando seus amigos da selva. Nossa. Vai atrás daquele negócio, ó. A Solange encontrando os amigos dela. Aqui é onde que preparam o vinho. Veja lá o que eu encontrei. Não é nem época da Páscoa, eu encontrei uma coelhinha. Estamos aqui na Torre Panorâmica. Visão muito incrível. Muito alto. Muito alto mesmo. Uma torre. Você vê a cidade toda de 360 graus. Quem tem medo de altura não é muito bom, não. 360 graus. Você vê as coisas tudo baixinho mesmo. Olha lá, olha lá. Uma visão dessa, mano, ó. A Torre Panorâmica de Curitiba. Visão boa de se ver, muito bonito. Tá? Vou filmar mais um pouquinho para vocês verem. Aí depois eu vou parar porque eu tenho que curtir também, né? A altura dessa. Uau! Então fica aí a dica, quando vocês vierem para Curitiba, visite a Torre Panorâmica de Curitiba. Muito bom passeio. Show de bola, hein? Quem for passear em Curitiba algum dia, lembre-se, visite a Torre Panorâmica de Curitiba. Muito baratinho. Fica a dica para vocês aí. E lá vai o abraço.